E aí, galera? Todo mundo aí de boa, todo mundo tranquilão, só na manha do jabuti? Claro que sim. Olha só, hoje a nossa aula é sobre as conferências. Conferências essas que foram muito importantes para que os países e os povos do mundo conseguissem entrar em consenso sobre muitas situações relacionadas ao meio ambiente. Certo. No entanto, a gente sabe que a maioria da história humana não precisou disso. Teve um fato histórico e, obviamente, também geográfico, chamado Revolução Industrial. O impacto ambiental no planeta sempre teve poluição, ok? Efeito estufa. O efeito estufa sempre existiu. O problema hoje é a intensidade dele, que está aquecendo muito, ok? Então, a humanidade viveu um grande período de estabilidade ambiental. Só que, com a Revolução Industrial, com o nível tecnológico, com o avanço da medicina, as pessoas começaram a viver mais. Nós somos mais de 8 bilhões de pessoas no mundo. Nós, agora, estamos diante de uma população que requer recurso natural a todo momento. Recurso natural. Exatamente. Então, estamos, por pelo menos há 2 séculos, utilizando recursos do planeta que toda a humanidade de todos os tempos juntos não conseguiram fazer. Então, a gente já começa a nossa aula fazendo essa reflexão, uma reflexão que está relacionada com o tema da nossa aula, porque quando começou a Revolução Industrial, tudo era novo, né? Tudo era novo, não se tinha direito trabalhista, não se tinha jornada, não se tinha sindicato, não tínhamos nem sequer a noção do que era viver aglomerados tão grandes, perto de indústrias. E aí começamos as pessoas começaram a viver perto de lixo, de lixões, de esgotos, de fumaça no ar, fumaça atmosférica, fuligens, e isso nunca mais parou. Inclusive, podemos dizer que só intensificou. Chegou a um nível que o homem pensou, não, nós estamos precisando, a gente tem que parar isso, a gente tem que conversar para resolver esses problemas, porque senão daqui a pouco a gente não vai ter nem recurso, a gente não vai ter nem sequer atmosfera para estar respirando o ar puro. É isso? Até porque nós temos aí uma questão que, com o passar dos anos e o alto grau de consumo, alguns recursos começaram a ficar escassos. Então, as autoridades pararam para conversar sobre determinadas situações ligadas ao meio ambiente. É por isso que as conferências mundiais do meio ambiente, elas se tornaram rotineiras, porque a todo tempo está analisando a questão ambiental, analisando determinadas situações de recursos que estão começando a entrar em processo de escassez. E como você já falou em algumas aulas, Jorginho, a gente está utilizando um recurso, que é o petróleo, que, de acordo com alguns estudiosos, daqui a alguns, pode ser centenas de anos ou pode ser anos, ele pode entrar em processo de escassez. E é um recurso que está no nosso dia a dia. Nosso dia a dia, 24 horas por dia. E se a gente fala de recurso fóssil, tem a ver também com a nossa aula, porque ele tem que queimar para gerar energia, para movimentar os motores. Exato. E aí tem que jogar essa fumaça no ar. Exato. 24 horas por dia. Aula de geografia da área já começou. Já começou. Nós fizemos essa análise prévia para você entender que, para se chegar à palavra desenvolvimento sustentável, preservação de meio ambiente, é necessário que façamos essa viagem histórica, essa viagem geográfica, para você entender por que determinadas situações ligadas ao meio ambiente estão em prática atualmente. E por que não dizer uma reflexão, né? Uma reflexão filosófica. Exato. É isso, porque nos leva a fazer uma reflexão sobre nossa atitude. Inclusive, a Amazônia, né? Está queimando. Rio secando. Rio secando.
São dados alarmantes, são situações e fenômenos que os impactos ambientais da ação humana vai reverberar na natureza. E a natureza, por consequência, vai nos dar uma resposta. E já deixa uma reflexão para o futuro, né? Porque a gente está falando isso agora, mas tem os nossos filhos, tem os filhos de vocês, tem os filhos dos filhos. O que, que a gente vai deixar para gerações futuras? Então, perfeito. É necessário a gente fazer sempre uma reflexão do que nós temos, o que nós estamos utilizando dentro desse planeta chamado planeta Terra, né, que está aí caminhando, né, cambaleando. Né? E já que você tocou nesse assunto, novamente, relembrar que nós só temos esta casa. Exato. É isso? Então já começou a aula. Vamos lá, meu diretor. Vamos lá na tela. Aula 22.1. Olha só que vamos trabalhar. Desenvolvimento sustentável. Nós temos aí as conferências mundiais, né, sobre meio ambiente. O Clube de Roma, que foi uma das primeiras conferências. Vamos falar sobre a conferência de Estocolmo, a conferência de Nairobi, a Convenção de Viena, o Protocolo de Montreal, o Protocolo de Quioto, a Conferência de Joanesburgo e uma questão chamada crédito de carbono. Tá? Então, isso está ligado a essa palavra, né, bastante falada nas aulas. Eu acredito que os nossos alunos já tenham ouvido falar, visto na internet, visto na televisão, práticas de desenvolvimento sustentável. Inclusive, nós temos alunos, né, Jorginho, das áreas indígenas, que está dentro desse contexto, como nós vamos ver aqui, sobre a questão do crédito de carbono. Então, é uma aula que vai mexer um pouquinho com o nosso alunado. A prática de desenvolvimento sustentável. Primeiro, qual é a definição? A definição mais aceita para desenvolvimento sustentável é o desenvolvimento capaz de suprir as necessidades da geração atual, sem comprometer a capacidade de atender às necessidades das futuras gerações. É o desenvolvimento que não esgota os recursos para o futuro, galera. Então, a prática de desenvolvimento sustentável, ela não é contra as questões de desenvolvimento econômico, mas sim ela prega sustentabilidade, tanto o desenvolvimento econômico, mas também que mantenha a preservação do meio ambiente. Então, essa é uma das palavras que vem sendo faladas há muitos anos. E o que acontece? O desenvolvimento sustentável, ela se baseia em três princípios básicos: o ambiental, o econômico e o social. Todos os três interligados com essa imagem que nós estamos mostrando aí para vocês, é a imagem que é muito utilizada mundo afora. Em todos os países você vai ver essa imagem, porque ela mostra a interligação entre o ecológico, o econômico e o social. Tá? E que isso é importante para as práticas do chamado desenvolvimento sustentável. Tá, galera? Então isso é importante você saber que o desenvolvimento sustentável não é apenas a questão ambiental, ela envolve o social, ela envolve o econômico, ela envolve o ecológico. Agora, o que é preciso fazer para alcançar o desenvolvimento sustentável? Primeiro, esse conceito, ele é uma nova forma de desenvolvimento econômico que leva em conta o meio ambiente. Muitas das vezes, o desenvolvimento é confundido com o crescimento. Olha só que interessante. Que depende do consumo crescente de energia e recursos naturais. Esse tipo de desenvolvimento tende a ser insustentável, pois leva ao esgotamento dos recursos naturais dos quais a humanidade depende. Então, muitas das vezes, a gente confunde desenvolvimento sustentável, crescimento, com desenvolvimento, com crescimento econômico. Tá? E isso é uma prática bastante comum de confundir. Mas nota-se que desenvolvimento sustentável é manter o equilíbrio, tanto do econômico quanto do ambiental. Então, quando ele fala que o desenvolvimento é confundido com o crescimento econômico, porque o crescimento econômico, ele consome
A palavra mais importante do crescimento econômico, que podemos destacar, é o consumismo. E se consome, vai ter mais exploração de recursos naturais, mais liberação de energia ou produção de energia que vai desgastar os recursos naturais. Então, isso é interessante você saber essa diferença, Jorginho. E o que é preciso fazer para alcançar o desenvolvimento sustentável? Atividades econômicas, elas podem ser encorajadas em detrimento da base de recursos naturais dos países. Desses recursos, depende não só a existência humana e a diversidade biológica, como o próprio crescimento econômico. O desenvolvimento sustentável, ele sugere, de fato, qualidade em vez de quantidade, com a redução do uso de matéria-prima e produtos e o aumento da reutilização e da reciclagem. Desenvolvimento sustentável, palavras-chave para ela, reutilização e reciclagem e, obviamente, redução do uso de matérias-primas. É conhecido como os três R's, né? Uhum. Geralmente, aluno do ensino médio que vai para fazer o Enem, geralmente algumas bancas utilizam os três R's, que é reutilizar, reciclar e reduzir. Então, se você vê uma questão que fala sobre três R's ligados ao desenvolvimento sustentável, é isso. Então, tá aí, ó, o desenvolvimento sustentável. Os princípios, agora, isso, né? São 5 P's, né? O desenvolvimento sustentável. Pessoas, erradicar o desenvolvimento sustentável, ele está relacionado a quê? A erradicar a pobreza e a fome de todas as maneiras e garantir a dignidade e a igualdade. Prosperidade, garantir vidas prósperas e plenas em harmonia com a natureza. Paz, promover sociedades pacíficas, justas e inclusivas. Parcerias, implementar a agenda por meio de uma parceria global sólida. E o planeta em si, né, que é proteger os recursos naturais e o clima do nosso planeta para as gerações futuras. Os objetivos do desenvolvimento sustentável, nós temos 17 objetivos. Essa é uma sigla mundial. Então, onde você estiver, você vai, se estiver falando de desenvolvimento sustentável, você vai ver essas informações, seja na língua portuguesa, na inglesa, né, na japonesa, porque as siglas são universais. E quais são os 17 objetivos do desenvolvimento sustentável? Erradicar a pobreza, vou mudar até de cor aqui, porque está de vermelho, Jorginho. Preto, põe preto. Vamos colocar o preto, né? É. Erradicar a pobreza, acabar com a fome é o número 2, uma vida saudável, educação de qualidade, igualdade de gênero, água e saneamento, energias renováveis, trabalho digno e crescimento econômico, inovação e infraestruturas, reduzir as desigualdades, cidades e comunidades sustentáveis, produção e consumo sustentáveis, combater as alterações climáticas, oceanos, mares e recursos marinhos, ecossistemas terrestres e biodiversidade, paz e justiça e parcerias para o desenvolvimento. Esses são os 17 princípios da prática do desenvolvimento sustentável que foi definido nas conferências mundiais de meio ambiente, galera. Então, é isso aí, você já pode perceber, pelo menos alguns deles já em prática. Como, por exemplo, nós podemos dizer aqui a questão da vida saudável. Nos últimos anos, o que mais prega é a qualidade de vida do ser humano, apesar de nós termos ainda níveis de poluição bastante consideráveis. A questão das energias renováveis, como, por exemplo, já se expandiu muito a energia, vem se expandindo muito a energia solar, né, a energia eólica, que é uma outra forma de produção de energia sem que haja destruição do meio ambiente. Né? Você vai ter também a questão do combate às alterações climáticas. Essas conferências mundiais sobre redução de emissão de gases do efeito estufa na atmosfera, essas conversas, essas rodas de conversas, elas vêm trazendo justamente para tentar melhorar a qualidade de vida, melhorar o nosso meio ambiente, né, desse planeta que nós chamamos planeta Terra. E aí o Clube de Roma,
O Clube de Roma ele foi fundado em 68 pelo industrial italiano Aurelio Petty e pelo cientista escocês Alexander King. Esse Clube de Roma ele tinha um grupo de pessoas ilustres que se reuniram, né, para debater um vasto conjunto de assuntos relacionados à política, economia internacional e, sobretudo, principalmente, meio ambiente e desenvolvimento sustentável. Aí nós depois tivemos a Conferência de Estocolmo, em 1972. Vamos começar a rabiscar, né? Em 1972, 2 anos, né, a mais, aconteceu lá em Estocolmo, na Conferência das Nações Unidas sobre o Homem e Meio Ambiente. Estocolmo, que é a capital da Suécia. Então, a Conferência de Estocolmo, 1972, foi a primeira conferência mundial. Primeira conferência mundial sobre o homem e o meio ambiente. Ou, simplesmente, Conferência de Estocolmo. Nesta conferência surgiu o termo desenvolvimento sustentável. Então, 1972, a Revolução Industrial começa... Revolução Industrial estava em passos largos, né? Já estava bastante evidente em todos os continentes, praticamente. E agora, em 1972, em Roma, os líderes mundiais, os seus representantes de cada país, né? Porque às vezes não pode o presidente, mas vai o primeiro-ministro, vai o ministro, se reúnem na cidade de Estocolmo para conversar sobre a questão ambiental e poluição, que já estava bastante considerável, Jorginho. E eu comecei falando lá no início da aula, na nossa apresentação, que a Revolução Industrial foi lá em 1750, né? 1750, 1850, um século. 1950, 2 séculos. Mais 22 anos, então, 2 séculos e 72 anos, né? É, exatamente. Então, olha só o tempo que demorou para se fazer, para se rever, ver, começar a perceber que o meio ambiente estava precisando de socorro. É isso? Exatamente. E essa percepção se deu justamente pelos altos graus de poluição que estavam sendo jogados na atmosfera, principalmente dos países mais industrializados. É bom destacar isso. Mais industrializados, onde essas grandes capitais desses países, o índice de poluição estava bastante considerável. E o que vai ser decidido? Vai ser decidido que as práticas de desenvolvimento sustentável a partir da Conferência de Estocolmo deveriam ser colocadas em prática. Beleza. Vamos lá no quadro, meu diretor? Então, né, depois de 1972, a gente começa a ter, a dar importância aos problemas ambientais que já estava tendo. Exatamente. Tanto que é que os temas abordados nessa Conferência de Estocolmo foi sobre a questão da chuva ácida, que nós conversamos na aula anterior, né? Essa questão do alto grau de poluição, mistura de gases na atmosfera, causando, né, sérios problemas nos grandes centros urbanos e também na zona rural, porque a chuva ácida ela destrói plantação, destrói vegetação também. E nesse detalhe da Conferência de Estocolmo, além da chuva ácida, o controle da poluição do ar, que já estava sendo monitorado, mas ainda não tinha elementos suficientes para poder determinar que situações ou como resolver essas questões. Então, só fazendo aqui um adendo que eu falei agora há pouco, né? Então, desde a Revolução Industrial, 1750, até a Conferência de Estocolmo, passou-se 222 anos, 2 séculos. É isso? E mais 22 anos. Então, é muito tempo, Carlinhos, sem providenciar nada. Então, o homem viu que realmente era necessário. Então, precisava-se, como o Carlinhos falou, fazer o controle de poluição. A poluição do ar nunca mais parou. E não parou e não para, né? Não continua para. Continua tendo. Então, foi proposto a estagnação total do crescimento econômico como forma de impedir tragédias ambientais em grandes proporções no mundo. E a gente sabe que
continua acontecendo as tragédias, né? Ela só foi, essa conferência de Estocolmo, ela só foi um pouco mais, vamos dizer assim, brusca pela questão do de ser crescimento econômico de estagnação, né? Ou seja, para, vamos parar esse crescimento econômico para poder tentar, né, minimizar os impactos ambientais. Só que é difícil, a questão econômica, o capitalismo, né, o consumismo é necessário, mas agora começa a ter uma preocupação com as questões ambientais. E a conferência de Estocolmo ficou marcada, né, pelos países desenvolvidos, que tinham a ideologia de desenvolvimento zero, e os países subdesenvolvidos, que tinham a ideologia de desenvolvimento a qualquer custo. Porque enquanto o desenvolvido já está desenvolvido, já está rico, o outro quer se desenvolver. Então teve esse embate ideológico em relação à questão econômica dos países. A de Nairobi. Depois veio a conferência de Nairobi, né? Lembrando que a de Estocolmo foi por volta de 1972, né? Na década de 70, e de Nairobi foi exatamente em 1977. Tá? Na cidade de Nairobi, Quênia, e essa conferência, olha só, ela trouxe uma iniciativa importante, ou seja, luta contra a desertificação, já é um outro tema abordado. Lembrando que na de Estocolmo abordou o tema sobre a questão da chuva ácida, da poluição atmosférica e a questão do desenvolvimento sustentável. Já de Nairobi já trouxe uma nova temática também, a questão da desertificação do mundo. E aí o que se conversa na conferência de Nairobi? Tá? Se traz agora, monta um programa chamado de PNUMA, Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, e nesse programa o que é definido? É definido que a ONU seria responsável, juntamente com os órgãos ligados a ela, responsável de coordenar as ações internacionais de proteção ao meio ambiente, promover o desenvolvimento sustentável e, juntamente com a ONU, vários parceiros ou entidades, ou organizações internacionais, organizações ligadas aos governos nacionais e às ONGs, para trabalhar essa questão da proteção ao meio ambiente e desenvolvimento sustentável. E a conferência de Nairobi, em 1982, ela foi convocada para analisar os avanços alcançados nos 10 anos após Estocolmo. Ou seja, depois de 10 anos, né, da primeira, agora vem a análise do que foi proposto na primeira conferência, na conferência de Estocolmo. E aí, esse PNUMA, o Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, foi o resultado da constatação do fracasso da evolução do embate ambiental, que sofreu forte impacto devido às crises econômicas da década anterior e da segunda conferência sobre o meio ambiente. Então, ela constatou que as propostas que foram levadas na Estocolmo, né, depois de 10 anos, não ocorreu nenhuma, ou seja, não teve nenhum avanço em relação às propostas idealizadas. Então, foi 10 anos, vamos dizer assim, né, Jorginho? 10 anos jogado fora, né? Só ocorreu a conferência, mas que não ocorreu as práticas que foram definidas nessa conferência. E em 1982, Nairobi, ela trouxe essa confirmação do que ocorreu nos últimos 10 anos, antecederam a ela. Convenção de Viena. 85, né? Já foi em 85, 3 anos depois. E um conjunto de nações reuniram-se na Áustria, manifestando preocupação técnica e política quanto aos possíveis impactos que poderiam ser causados com o fenômeno da redução da camada de ozônio. Nesta ocasião, foi formalizada a Convenção de Viena para a Proteção da Camada de Ozônio. Então, a camada de ozônio, como vimos, inclusive, a aula passada, ela tinha um problema, nós tínhamos um problema seríssimo, que era o CFC, que era lançado na atmosfera, que acabava com a camada de ozônio. É isso?
A Convenção de Viena contribuiu para o surgimento, em 1987, do Protocolo de Montreal sobre substâncias que destroem a camada de ozônio. E aí, Protocolo de Montreal, né? A Convenção de Viena contribuiu para o surgimento dela, em 1987, Protocolo de Montreal sobre substâncias que destroem a camada de ozônio. Protocolo de Montreal é um tratado internacional que entrou em vigor em 1º de janeiro de 89. O Brasil aderiu a esse protocolo em 6 de junho de 90. Atualmente, o Protocolo de Montreal é o único acordo ambiental multilateral cuja adoção é universal. 197 países, né, estados, assumiram o compromisso de proteger a camada de ozônio. Então, apagando aqui tudo e remarcar. O Protocolo de Montreal é o único acordo que é universal, ou seja, todos os países que participaram desse protocolo assumiram o compromisso de proteger a camada de ozônio. Não é isso, Carlinhos? É exatamente. O interessante é que, através do Protocolo de Montreal, é que nós temos, então, essa primeira intenção de tentar diminuir a grande quantidade de poluentes que são jogados na atmosfera. Tanto que é que a preocupação deles foi justamente, até então, o aumento do buraco da camada de ozônio, que nós falamos muito bem na aula anterior. E aí, o que que vem? Praticamente todos os países entraram num consenso para assinar esse documento, para que a gente pudesse, ou principalmente os países mais desenvolvidos, né, e juntamente com os subdesenvolvidos, pudesse diminuir um pouco essa questão de jogar muitos gases na atmosfera. CFCs, né? Os CFCs, né? Vamos lá no quadro. E o Protocolo de Quioto? O Protocolo de Quioto, ele é de 1997. Ele também é um acordo internacional entre os países integrantes da ONU, firmado com o objetivo de reduzir a emissão de gases causadores do efeito estufa. E, obviamente, a consequência desse efeito estufa é o aquecimento global. Então, os gases do efeito estufa são, em parte, responsáveis pelo aquecimento global. Fonte: Organização Mundial para a Saúde. Então, 66% dos gases que estão na atmosfera lançados pelo homem é o CO2. Então, a gente pode ver aí que é praticamente mais de 60%, então é muito CO2 lançado na atmosfera, né? E aí muito gás retido na atmosfera, causando esse impacto chamado de aquecimento, né? E da onde que vem esses gases? As emissões desses gases do efeito estufa para o setor econômico. Quem mais produz? Nós temos aí 25% da eletricidade e aquecimento, 24% agricultura, silvicultura e outros usos da terra. Depois vem 21% da indústria, 14% do transporte, 10% energia e 6% das construções. Né? Mas, professor, essas atividades econômicas emitem gases? Sim. Né? A partir do momento que você está utilizando produto, gerando energia, né, produzindo energia, você está jogando para a atmosfera, né, esses gases tóxicos, né, e que causam o efeito estufa, causa o aquecimento global. Só destacando que o efeito estufa, ele é um elemento que já existia, só que a alta concentração de gás é que vai provocar desequilíbrio, né? O desequilíbrio ambiental. Depois veio a Conferência de Joanesburgo, na África do Sul, em 2002. E o que que se define na África do Sul em 2002? Define que a Cúpula Mundial sobre Desenvolvimento Sustentável, também conhecido como Rio mais 10, uma vez que marcava 10 anos da última grande conferência ambiental, a Cúpula da Terra ou Rio 92. Ou seja, entre 2002
e 1997, nós tivemos ainda a Conferência do Rio de Janeiro, a Rio 92, ou Eco 92, que discutiu muito sobre ainda a questão do desenvolvimento sustentável. E aí, 10 anos após, veio, então, a de Joanesburgo, na África do Sul, onde já definiu, além da melhorar as práticas de desenvolvimento sustentável, definiu a questão também, ou já se falava, sobre a questão do carbono, esse material que também existe no nosso meio, certo? E que agora o crédito de carbono, ele vai ser importante para tentar minimizar os impactos, onde o protocolo de Quioto, olha só, que estabeleceu em 2008 e 2012, os países desenvolvidos deveriam reduzir cerca de 5,2% das emissões de gases do efeito estufa em relação aos níveis medidos em 1990. É aí que vem esse lançamento da questão do crédito de carbono. Tá? Esse crédito de carbono, como que ele funciona? Ele é um crédito, né? A representação de uma tonelada de carbono que deixou de ser emitida para a atmosfera, contribuindo para a diminuição do efeito estufa. Um país que não consegue reduzir a sua própria emissão poderá comprar crédito desde que o país vendedor tenha atingido níveis excedentes ao das cotas estabelecidas. Além de envolver o dinheiro, envolve a consciência ambiental, né, Jorginho? Isso aí. E como funciona esse mercado de carbono, né? Então, olha só, cada tonelada de CO2 equivalente, né, ao CO2 não emitida ou retirada da atmosfera por um país em desenvolvimento pode ser negociada no mercado mundial através dos créditos de carbono. O crédito de carbono é o quê? É uma unidade comercial com valor monetário na qual representam uma tonelada de CO2. MDL, Mecanismo de Desenvolvimento Limpo, baseia-se no artigo 12 do Protocolo de Quioto, que possibilita a redução dos gases do efeito estufa, através da cooperação entre os países desenvolvidos e os países em desenvolvimento. E o RED+, é um mecanismo de pagamento por resultados comprovados dessa redução de emissões provenientes de desmatamento, degradação ambiental, manejo sustentável de floresta, manutenção e aumento dos estoques de carbono. E aí, os índios de Rondônia, podemos tirar essa palavra e colocar indígenas, né? Indígenas de Rondônia fecham primeira venda de carbono certificado. No caso, a tribo Paetê Suruí, aqui na Rondônia, nós temos essa tribo que trabalha com essa questão dos créditos de carbono, tá? E foi a primeira grupo de indígenas do estado a ter esse crédito vendido a nível internacional, onde investe-se, né, a questão do desenvolvimento sustentável dentro da aldeia. E o que acontece? A venda do primeiro lote de crédito de carbono certificado em território indígena, feito acordo com o mecanismo RED, como o professor Jorginho já falou, que é a redução de emissões por desmatamento. O projeto de carbono florestal Suruí, que é o primeiro programa indígena a obter certificação internacional, que é a VCS, tá? E a ICCB, a primeira empresa a fechar negócio com o Suruí foi a Natura. Olha só que interessante, Jorginho, que comprou cerca de 120 mil toneladas de carbono por cerca de 1 milhão e 200 mil, de acordo com o líder indígena Almir Suruí. Então, olha só como é interessante e importante essa prática do crédito de carbono. Diminuir o desmatamento, consequentemente fazer o reflorestamento, se ocorrer o desmatamento, isso aí provoca ou tem a iniciativa financeira chamada crédito de carbono, e que muitos países e empresas investem nessa área. No Brasil, a comercialização do crédito de carbono é feita por leilões, através da BMFB, ou F, Bovespa, né? A BM Bovespa. Então, dentro
Dentro da comercialização, nós temos os leilões feitos pela Bovespa, que é o mercado de ações, transações comerciais online, e as regras são determinadas por meio de anúncios públicos ou editais. Então, isso acontece muito com países que praticam ou tenham a prática do desenvolvimento sustentável. E que nós, aqui em Rondônia, nós temos o primeiro grupo indígena a fazer, foi no caso do Suruís, que vendeu em torno de 1 milhão de créditos de carbono para uma grande empresa, uma grande multinacional, a Natura. E nesse detalhe interessante é que nós temos a questão que as práticas de desenvolvimento sustentável não é somente a questão do crédito de carbono. Tem também a questão relacionada aos lixões, como algumas cidades já têm a prática de... já tem legislação própria para acabar com os lixões e criar exatamente áreas, né? No caso, criar áreas para depositar esses lixos, chamadas de aterro. De aterros sanitários. Né? E também nós temos a separação do lixo. Tanto que é que as lixeiras coloridas, que tem o plástico, o vidro, o metal, elas já são iniciativas que iniciaram justamente nessas conferências mundiais de meio ambiente. Então, nós temos várias situações ligadas que começam a ser discutidas nas conferências e que chegam até nós. E, como nós citamos também, a questão da energia, as energias renováveis, né, Jorginho? Que é uma das iniciativas também para diminuir esses impactos ligados ao meio ambiente. E vale salientar para o aluno, né, que essas conferências elas vieram para discutir esse impacto ambiental. E, obviamente, que há um jogo de interesse muito grande por trás disso tudo. Porque não é só a questão do meio ambiente em si, porque os países mais desenvolvidos e que têm uma maior produção industrial, por exemplo, a Índia, a China, vamos tirar a Índia nesse momento e falar só de China e Estados Unidos. Praticamente eles competem o mercado mundial, competem para quem eles vão vender mais. Então, essa competitividade ela é econômica, e obviamente que passa pela competitividade industrial. Então, esses dois países, que são os maiores poluidores do mundo, eles disputam, e às vezes não só é a questão da disputa deles econômica e industrial, mas também os dois, às vezes, eles até estão juntos quando não é para assinar esses acordos. Os interesses. Porque há um interesse muito grande por trás, não é isso? Então, galera, para vocês verem, estamos numa fase do capitalismo muito moderno, nessa fase de globalização, nessa fase informacional, tecnológica, e que a gente viu durante a aula que várias foram as reuniões feitas pelos países para tentar amenizar e retornar o equilíbrio dos ecossistemas e do que vai fazer bem para todo mundo, para o nosso planeta, para todos nós. Infelizmente, ainda nós não chegamos no nível desejado, porque nós percebemos que o alto grau de poluição ainda no nosso planeta está fazendo que haja desequilíbrio em muitas áreas, não somente no Brasil. A gente percebe porque nós aqui no Brasil, porque nós estamos vivendo agora uma realidade de seca. Né? Mais recente, o Rio Grande do Sul passou por uma enchente, o Nordeste, em algumas áreas, também passou por enchente. Né? Mas, a nível global, você tem aí áreas sendo devastadas por furacões, tsunamis. Né? Tsunamis, e o planeta reage a essas... Ele não dá a resposta. Exatamente. Dá a resposta. Geralmente, a resposta que a natureza nos dá não é a que a gente quer. Exato. É isso? Então, galera, era o que tínhamos. Daqui a pouco a gente volta para o nosso resumão. Tchau.